gente sem água não é nada. É para cozinhar, é para lavar a louça, lavar a roupa, para a gente fazer a limpeza da casa, é o banho da gente, das crianças, tudo. A água é dignidade. The rewarding thing about inventing technology, especially technology designed to help people, is that your work is part of a bigger, more complex set of human endeavors to solve hugely important problems, like for water. I'm on my way to meet a sort of hero of mine. His name is Lucas Martins, and he's a young engineer who's tackling the problem of drought and water scarcity in Joinville, Brazil. I've had a lot of video calls with Lucas from 5,000 miles away, but I'm excited to finally meet him in person so that I can understand more about the work he's doing, the reasons why he's doing it, and how my team and I can contribute. Hello, Greg. Bom dia. Nice to meet you. Nice to finally meet you in person. Yes, welcome to Joinville. Thank Let's you. Go inside and see our company. Great, thank you. Então, Greg, aqui é o nosso centro de operações, onde a gente monitora, através da telemetria, todos os nossos reservatórios, nossos macromedidores. A gente vê quanto de vazão está indo para cada setor. What got you first interested in water? Quando eu era criança, eu era muito curioso e gostava muito de entender como que as coisas funcionavam. E a água tem essa questão realmente de trazer a vida para dentro da cidade, né? Partiu da curiosidade e depois se ligou aos meus objetivos de vida e tá levando saúde para as pessoas. So, I know that you get a lot of rain here in Joinville. I've seen the size of all of the treatment and it's everywhere I look, there's so much water. How is it possible that drought is a problem here? Realmente a gente tem uma cidade que tem um regime de bastante chuva, né? Só que a gente tem um período seco, que é geralmente ali no inverno, de junho até setembro, que ele afeta muito o nosso manancial mais frágil, que é o Piraí. O Piraí está localizado numa região muito elevada, então qualquer variação na pluviosidade lá naquele rio, ser uma bacia muito inclinada, acaba afetando de forma bem severa a vazão que é disponível no rio, né? Em alguns anos a gente está verificando que está se intensificando essa seca. Foi uma das piores secas dos últimos 30 anos. A seca, a escassez hídrica, é um impacto social muito grande na vida das pessoas. Essa falta de acesso à água potável, ela reflete na dinâmica familiar, quando interrompe um ciclo de asseio pessoal, de higiene, de limpeza, no preparo do alimento, então interfere na saúde nutricional, ali, na possibilidade, nos ganhos de geração de renda, porque a pessoa ela não tem a saúde para poder sair de casa, trabalhar. Ela prejudica também a questão do estudante quando ele falta na aula e isso vai refletir futuramente em sua empregabilidade. A água é vida, a água é promoção da dignidade humana. Lá para maio do ano de 2020, a gente já percebeu que tinha alguma coisa estranha, tava com a vazão muito mais baixa do que o normal no rio, né? Então a gente reuniu as equipes de operação e engenharia para fazer um brainstorm e começar a ver possíveis soluções para aquele problema que a gente estava enfrentando. A gente tem 2.300 quilômetros de rede enterradas. Não é algo que a gente consiga fazer uma inspeção visual e aferir aquilo que está lá. Então, o modelo hidráulico e o GM digital, ele vem justamente para a gente conseguir entender essa complexidade, avaliar como que o sistema funciona e avaliar as alterações que a gente pode fazer dentro do sistema e entender como é que vai ser a resposta. Então, se eu vou tirar água daqui, o que vai acontecer lá do outro lado da cidade? E aí começamos a botar a cabeça para funcionar, para ver, montar o quebra-cabeça de outra forma, né? E o interessante de usar esse software da Bentley foi que não só a gente conseguiu identificar os problemas com antecedência, como a gente conseguiu trabalhar para chegar numa solução mais adequada. A gente quase fez um investimento muito errado, né? Quantos investimentos podem estar sendo feitos, não só aqui na Água Joinville, mas ao redor do mundo, de forma equivocada, porque as pessoas não têm acesso às ferramentas adequadas para fazer esses estudos, né? So it's really interesting. As engineers, we're used to thinking about the way different types of water are interconnected and
rainfall is connected to the water in the rivers, and the water in the rivers is connected to how we take that water and pump it and put it in pipes and put it in tanks and things. But visiting here in Joinville, we also get to see more about how water is connected through people and the impact that it has, or how entire parts of a city have changed because they've got the ability to have water at their taps and sanitation. So it really reminds you that it's not just about the engineering, it really is about the impact that has and the connections that that has that go way beyond the engineering work. Oh, I'm so glad I came, not only to talk to Lucas about the work he does, but also to meet Alessandra and see firsthand the human impact that we have when we work together to address water challenges. There's a big difference between knowing that you're a part of a bigger picture and really feeling that you're part of the bigger picture. I'm even more determined now to do everything I can to continue advancing water infrastructure, and I can't wait to get home and share what I've learned with the rest of my team.